voelt dat ik hem zo geloof en ik ben. Ik heb het ook wel niet gedaan, maar... Niet attent. Ik sta op een tijd rust niet. Ik sta op een zaad in de warme kanaal. Ik ben wel mond kunnen. Maar mij nog niet voor. Ik kan niet voor. Oké, mijn rug. Otra coisa. Per enquanto tenho que finalizar aqui a conta. Passo este jogo do início. Mas não sei se é o combate. Vou ficar mais fixe. Espera aí, continuo atrás daqui. Tinha uns comentários que eu quero. Para me dar uma abertura de cristal grátis. Então o que é que me vai sair? Eu vou fazer um ataque. Bom, não é um ataque. Parece um pouco que eu tenho que construir. Olha, tem um pouco, um slime, um hotspot. Estes quatro são um tipo de movie. Depois temos fire arts, temos criaturas que são um tipo. Depois este aqui, se faz um partinho, este é o principal. Depois tem dois jetfires, um dos anos do jogo, e este eu recebi num cristal grátis. Ah não, não foi num cristal para mim. Falta-me tocar muitos. Entretanto, estou no equipe de metal, se alguém jogar e quiser juntar-se, ou virem pelo meu vídeo e quiserem juntar-se. Mudamos ali. Ok, agora vamos para uma batalha. Let's roll out. Esta estou à espera que tenha o Jazz para fazer a equipa do primeiro filme. Esta é a equipa secundária. Vamos ficar com a equipa principal. Para que eu tenho um rio? E é um chimis! Um chimis! Não vou, para que é para que é 89 das chimis? Será que é com um classe para um classe chimis? É melhor não pensarmos nisso. Não, horrível! Para a batalha! Autobot! Sunstreaker! Agora vamos ver isso. Pum. Power Glide com os mísseis a chegar.
emboscada hotspot. Precis. Oh, Autobots, focus. Eu não mexi nisso, não é mesmo? Agora já vou entrar o laboratório para ver o que já custa. Posso? Quanto é que isto custa? Ok. Tenho uma ideia. Agora vou dar uma outra coisa. Mas... vou fazer uma série a conseguir os recursos para isso. Vou dar uma série deste jogo mesmo que já tenha... esqueçam aquilo que não está a conta, porque eu já tentei muitas vezes e não consegui. É difícil. Agora, jogar um jogo, jogar um gem, já não lembro há muito tempo. Eita, porra, deixa-te. Ok, ok. Ai, dá frio. Já agora. Espero que estejam todos a gostar das férias. Porque só ser... se for, estou a ver no Brasil, então... desculpem. Porque vocês não estar... acho que se calhar então, não vão estar de férias. Mas se tiverem... e para os portugueses... feliz férias da Páscoa! Porque a Páscoa vai ser no último dia de férias? É um bocado estranho. Hoje está bem frio. Para um planeta onde está a acontecer o aquecimento global, é estranho que está assim tanto frio. Estou à espera ainda. Rússia! Já fiz uns jogos. Não, porque eu paguei o jogo para vir e agora vou ter jogos. Rússia. Não viva a Rússia. O exclusivos. Vou até a Polónia. Do fogo. Dá um ultimato à turma que estão. Preciso de mandar individualização. As unidades todas vão invadir. Vou tentar. Tónio. Ah, vou aceitar, não. Pela raça. E a pela raça morreu. É um pouco escuro. Assim que já pensava que era com a Polónia.
que a Bielorrússia não está a fazer. Era um pouco. Como é que a Bielorrússia tem aqui territórios? Era um pouco. Vou deixar a Polónia tratar disto. Não. Eu não vou ter um enclave. Ok. Agora eu vou falar com estes. Indonésia. Talvez já sou um da cama. Eles foram que se avançou bem. Portanto, vou começar a preparar as minhas tropas. Tento levar as minhas para este porto. Outra vez, temos que estão a invadir os países mais pequenos e formar. Ah, pois, porque eu não entendi o objetivo desta campanha. Formar a União Soviética. Na verdade é a União das Repúblicas Soviéticas. Viva a União Soviética! Vou atacar os países, estes países que não têm fronteiras comigo. E depois vou acabar com o Cazaquistão. Também vou tentar acabar com a Ucrânia. E com a Bielorrússia. Isto realmente toma muito tempo. Agora vou pôr os meninos nos homens todos. Beija! Ah, não, já está a melhorar. Deu um empréstimo, mas volto para melhor este lugar para inúteis. Vou dispensar estes soldados. Sim.
pensar. Vou te em breve. Ok, vou tentar. Vamos a isso, pessoal. Vamos todos juntos. Juntos, Paquistão. Ok. Acabo de chegar. Então vai poder perder as forças. Por causa deste caso eu vou dispensar também. Está muito melhor um bocado. Guerra. Desperco. Thank you.
Não, por que aconteceu aqueles 10 mil soldados que eu tinha aqui? Eu só tenho 33. Não. Isto correu muito mal. Shop.